Bem-vindos ao Verde Barbário. Eu já vim falar com vocês sobre três coletâneas de texto: Um Apartamento em Urânio, Crônica de Travessia, O Mundo Desdobrável, Ensaios para Depois do Fim e Arruda e Guiné, Resistência Negra no Brasil Contemporâneo. Bom, vamos começar agora por ordem de leitura. Vocês podem ir aqui na minutagem do vídeo e ir diretamente pro livro que você quiser assistir, vai estar separadinho. O primeiro deles é, então, Um Apartamento em Urano, do Paul B. Preciado. Para quem não conhece, o Preciado é um grande pensador, um homem trans, que começa sua produção acadêmica antes da sua transição com o nome de Beatriz Preciado. Não é um problema aqui revelar o nome morto, como costumamos chamar, de Paul Preciado, porque ele próprio, ao transicionar, decidiu manter o seu nome nas publicações que foram feitas antes da transição, porque ele entende que se entender como uma mulher lésbica na época fazia parte do que ele escrevia, então que alterar esse nome não faria sentido. A própria compreensão dele muda a compreensão que ele tem do mundo. Eu acho muito interessante essa reflexão que ele faz. Aqui a gente vai ter os artigos que ele escreve para o jornal Liberation, e ele começa assinando como Beatriz. Até tem momentos em que tem alguns artigos que ele é chamado para escrever porque era visto como uma mulher ali, se entendia como uma mulher na sociedade. E a gente também tem alguns artigos dele aqui falando sobre esse movimento de transição, que é muito interessante, porque ele coloca a transição com uma beleza que, assim, é encantador de verdade. E eu fiquei pensando no prazer que deve ter sido num país em que se lê tão amplamente jornais, ter essa coletânea de textos sendo lida por pessoas que talvez não tivessem nenhum contato com pessoas trans. O prefácio desse livro é feito pela Virginia Despentes. Eu vou deixar aqui nos cards para vocês o livro dela, o Teoria King Kong, que eu já li. E eu queria ler um trecho, porque assim, a Virginia é ex-companheira do Preciado, e aí ela passou parte da vida dele com ele, enquanto ele começou a escrever os textos que vão compor esse livro. E ela diz umas coisas tão bonitas que eu falei, cara, que privilégio deve ser alguém que consegue colocar em palavras esse tipo de amor por você após um relacionamento, sabe? Você chamou esse livro de Um Apartamento em Urano porque não tem nenhum apartamento na Terra, apenas as chaves de um lugar em Paris, como teve durante 2 anos as chaves de um apartamento em Atenas. Você não se muda, você se move, mas não se muda. Estabelecer-se não lhe interessa. Você deseja o estatuto de clandestino permanente. Você mudou seu nome nos papéis de identidade e, assim que passou a se chamar Paul, para poder cruzar fronteiras, tratou de escrever no Liberation que não tinha nenhuma intenção de adotar a masculinidade dominante como novo gênero. Você deseja um gênero utópico. É como se o possível tivesse se transformado numa prisão e você em um fugitivo. Você escreve entre os possíveis e, ao fazê-lo, implementa um outro possível. Você me ensinou uma coisa essencial: não se faz política sem entusiasmo. Quem faz política sem entusiasmo é de direita. E você faz política com um entusiasmo contagiante, sem nenhuma hostilidade contra os que exigem sua morte, apenas com a consciência da ameaça que eles representam para todos nós. Mas você não tem tempo para hostilidade, nem o temperamento para a cólera. Revela mundos a partir das margens. E o que tem de mais surpreendente é essa capacidade de continuar a imaginar outra coisa. Gente, eu lendo aqui, estou arrepiada e com lágrimas nos olhos, eu não sei vocês, né? Esse livro aqui, inclusive, tem tradução da Helena Aguiar, esqueci de comentar isso com vocês e tô aproveitando esse momento, né? Eu acho que esse livro tem alguns artigos que eu não acho que precisariam estar aqui, porque são artigos muito específicos da política europeia e que, tipo, pouco fazem sentido pra gente aqui depois de um tempo. Mas tem esses artigos que são super icônicos, como o Quem Defende a Criança Queer, que eu já havia visto sendo citado em vários lugares. E existem vários outros textos que fazem debates muito importantes, tanto de economia, quanto de psicologia, quanto a questão de gênero. O Paul Preciado, ele surfa em várias questões, ele fala de livros aqui, ele recomenda a Silvia Federici, assim. É sensacional o que ele faz. Ele consegue falar de política, de filosofia, de sociologia, e ele consegue dialogar com muitos pensadores do seu tempo e anteriores de uma forma muito bonita. Um dos textos que eu mais gostei, tem só uma página, então eu queria ler para vocês, é o Necrológio aos Berros para Pedro Lemebel. Então, para quem não sabe, o autor chileno e ativista Pedro Lemebel é uma pessoa queer, né, ativista queer, que morreu no dia 23 de janeiro de 2015 de câncer. E aí, durante o regime do Pinochet, o Lemebel e o Francisco Casas
formaram um coletivo de ativistas e utilizaram a performance da escrita para fazer sua militância. E eles foram, né, super criticados, super atacados pela ditadura. E até tem aquela brincadeira, né? É, menos Neruda, mais Lemebel, né? A gente tá reivindicando uma América Latina queer, de certa forma. E aqui foi no dia que ele morreu o texto que o Preciado escreve. Então, maldita AIDS, maldito câncer de laringe, maldita ditadura e maldita fachada de democracia. Maldita máfia machista que continua sendo chamada de partido. Maldita censura, malditos casais, malditas separações. Maldito Pedro e maldito Pancho. Maldita televisão. Malditos movimentos alternativos. Maldito socialismo. Maldita igreja colonial. Malditas ONGs. Malditas multinacionais farmacêuticas. Maldita farra neoliberal pós-ditadura. Maldito mapa do Cone Sul. Maldito consenso cultural. Maldito turismo. Maldita tolerância. Malditas bienais de arte. Maldito museu da homossexualidade. Maldito você e maldito eu, maldito seu corpo que perdeu, e maldita sua alma que nunca perderá. Maldita a multidão minoritária diante de um único homem armado. Malditas as éguas e maldito o rio Mapocho. Malditos os dias que passamos juntos em Santiago. Malditas as noites de Valparaíso. Malditos os seus beijos e maldita sua língua. Olhávamos o Pacífico e eu citava Deleuze. O mar é como o cinema, uma imagem em movimento. Você dizia, não se faça de intelectual, machinho. A única imagem em movimento é o amor. Você me criou e de você saí como um filho, entre as centenas que teve, inventado pela sua voz. Você era minha mãe e choro por você como se chora uma mãe travesti, com uma dose de testosterona e um grito. Você era meu amante e choro por você como se chora um amante comunista e indígena, com uma foice e um martelo desenhados na pele da cara. Você era meu xamã e choro por você como se chora a ayahuasca. De suas ruas de Nova York, abraço uma árvore radioativa e peço perdão por não ter ido vê-lo. Pelo medo da memória da tortura, pelo medo dos cães mortos de fome nas ruas de Santiago e das minas de Antofagasta. Os diamantes são eternos e as bombas também. A AIDS fala inglês. Você diz, darling, I must die. E não lhe dói. Já o câncer não fala. Você morre silenciosa, como uma Barbie maltrapilha, subdesenvolvida, proletária e bicha, incorrupta, como uma deusa transandina. E arrancarão da história os livros que você já não escreverá, mas não a sua voz. E nascerão outra vez mil meninos com uma asinha quebrada e milhares de meninas que portarão o seu nome. Pedro Lemebel, mil vezes em mil línguas. Gente, assim, toda vez que eu li esse texto, eu já devo ter lido umas 5 vezes, eu choro, porque é um dos necrológios mais lindos que eu já ouvi na minha vida. E ao mesmo tempo que ele tá fazendo um debate profundamente literário aqui, é um debate politicamente muito importante, sabe? É super impressionante como ele faz isso em diversos dos textos dele, sabe? Eu, quando terminei esse livro, eu postei o último parágrafo do último texto dele. E aí eu vou ler essa aqui e aí eu vou terminar, tá? Porque eu acho que é o suficiente para vocês quererem ler Pedro Lemebel. Para vocês quererem ler o Preciado. Desculpa o ato falho, mas ele termina assim: Se é possível afirmar que trepamos mais e melhor na cultura queer e trans, é porque afastamos a sexualidade não apenas do âmbito da reprodução, mas sobretudo do campo da dominação de gênero. Não estou dizendo que a cultura queer e transfeminista escapa de toda e qualquer forma de violência. Não há sexualidade sem sombras. Só não é necessário que a sombra, a desigualdade e a violência presida e determine a sexualidade. Representantes do antigo regime sexual, levem com vocês a parte que lhes cabe das sombras and have fun with it. E deixem-nos enterrar as nossas, que estão mortas. Gozem de sua estética da dominação, mas não queiram transformá-la em lei. E depois, deixem-nos trepar segundo nossa própria política do desejo, sem homens nem mulheres, sem penas, sem pênis nem vaginas, sem machados nem fuzis. Sabe, gente, isso aqui é uma das coisas mais maravilhosas que eu li esse ano. Já fazia um tempo que eu tinha lido, mas eu não tinha conseguido fazer um vídeo dele. Eu achei que eu não ia conseguir falar mais de 5 minutos dele, mas já tô falando aqui há 10 no bruto. Espero ter conseguido cortar um pouco, mas mesmo assim ter convencido vocês a fazer essa leitura. Depois disso, eu li Arruda e Guiné, Resistência Negra no Brasil Contemporâneo, da Bianca Santana. A Bianca é uma jornalista, eu já conheci alguns trabalhos dela do jornalismo, eu sei que ela também tem livros escritos, mas os livros eu nunca tinha lido. Assim que chegou esse livro aqui em casa, eu peguei ele, comecei a dar uma olhada no sumário, achei muito interessante, decidi ler. Aqui a gente tem os textos da Bianca em algumas mídias brasileiras, então tem alguns textos na Folha, Cult, etc., desde 2017 até agora.
E é bem interessante porque em 2017 tem pouco e eles vão crescendo um pouco, né? Ela vai ocupando um pouco mais essa mídia, sempre tratando de questões raciais, mas profundamente politizada e à esquerda. Se no momento ela fala esquerdas e eu me senti meio ofendida por ela generalizar a esquerda em um apoio, né, ao PT e algumas questões são colocadas, logo em seguida ela fala dela própria, debatendo com o Lula e com membros ali do PT e discordando e puxando a corda para um debate de negritude muito mais complexo. Isso me encantou demais, assim, ela me ganhou o dobro que ela tinha perdido quando eu fiquei meio, né, ah, será que é assim? Não sei o quê. Enfim, eu fiz algumas marcações aqui, mas eu acho interessante dizer também que esse aqui é um livro que talvez ele não traga grandes reflexões para você, porque ele é um livro que ele foi escrito de artigos curtos ao longo dos anos, desde 2017 até aqui, e que muitas dessas coisas, se você tem um pequeno letramento racial, talvez você já tenha entrado em contato com esses debates, que é o meu caso, mas ao mesmo tempo eu comecei também a militar um pouco mais e me envolver com política a partir de 2018. Então talvez quem tenha acompanhado o canal tenha sentido essa mudança começar naquela época. Então, quando eu lia esses textos da Bianca, eu sentia uma profunda relação com aqueles momentos históricos que ela estava dizendo. É claro que a gente não estava nos mesmos lugares, e isso é uma provocação muito legal que a Bianca faz. Diversas vezes nos seus textos ela pergunta: e você, onde estava? Quando isso estava acontecendo, onde você estava? Você que grita vidas negras importa, onde você estava quando a gente estava reivindicando que as vidas negras sejam respeitadas? E isso é sensacional, porque ela precisa destabilizar, né, esse leitor, muitas vezes branco, que está lendo ela e que acha que se diz um aliado, mas que na prática não está lá quando esses movimentos precisam. É, de certa forma, quando eu estava lendo, me dá um orgulho lembrar das vezes em que eu estava lá e cumpri meu papel com a aliada que eu quero e desejo ser, mas também eu não deixei de sentir todas as vezes que eu não estive, e principalmente as que eu sabia que existia essa possibilidade e que eu não estive, mas não tem nenhum motivo para não ter estado, sabe? É uma reflexão que a gente faz histórica e que tem profundos enraizamentos no presente, principalmente quando a gente vive um momento pós-eleição tão forte como o que a gente está vivendo agora. Eu recomendo bastante também, se você conhece alguém que precisa começar a entender como o racismo opera, mecanicamente nos nossos cotidianos, porque como aqui ela está falando sobre coisas que aconteceram no passado recente do Brasil, mas ainda assim pós o golpe da Dilma, que eu acho que é bastante relevante esse recorte histórico, a gente consegue perceber que essas análises são verdadeiras porque a gente viveu esses momentos, né? Talvez a pessoa que não tem esse letramento, ela não olhe para esse momento histórico e consiga enxergar, mas quando ela vê a análise sendo feita, talvez isso desperte nela um desejo de compreender melhor quais são os fenômenos, né, sociais que fazem com que essas coisas aconteçam com a gente. Então, é um puta livro, fora que eu achei essa edição da Fósforo uma das mais bonitas. Aqui eu não sei se o contraste de preto e laranja tá fazendo jus ao que ele é pessoalmente. Eu acho que esse laranja é um pouco mais forte, mas tá a coisa mais linda, eu recomendo demais. E a Bianca também tem um jeito de escrever que por vezes flerta ali com uma literatura e eu acho muito bonito. Eu vou ler para vocês aqui a parte de trás do livro que eu marquei dentro também. Tá escrito: eu nunca mergulhei, mas li na carta bonita de uma amiga que no momento do salto em um mar bravo, as ondas batem na cara. Se ficar na superfície, não dá para respirar, muito menos pensar. Que quando estamos em um semi-maremoto, o melhor a fazer é colocar a máscara e submergir. Porque se existir coragem de sair da superfície, as ondas não importunam e tudo é luz, cor, vida. E por coragem, compreendo perspectivas não coloniais da nossa história. Falo sobre escavar as ausências e os silêncios, a fim de encontrar os tesouros que nos permitam compreender como, apesar de um projeto genocida, somos a maior parte da população brasileira. E aqui ela vai debater, tipo, praticamente todos os assuntos que estão vinculados à questão da negritude no Brasil. Claro que sempre numa questão muito introdutória, porque aqui a gente está falando de um livro de artigos publicados em jornal, né, uma coletânea. Então ela vai falar sobre necropolítica, ela vai falar sobre encarceramento em massa, ela vai falar sobre maternidades negras, ela vai falar sobre empregadas domésticas e tudo isso, ao mesmo tempo didático e bastante provocativo, que eu acho que talvez seja uma combinação que não parece tão interessante até que você de fato leia o livro. Então eu recomendo esse livro lançado esse ano pela Fósforo. E por último, o último que eu li foi Um Mundo Desdobrável, Ensaios para Depois do Fim, da Carola Saavedra. Esse livro aqui é um livro de ensaios em que a Carola vai explorar
questões ligadas à literatura. Só que ela faz muito mais que isso, né? Porque a Carol é maravilhosa. Não sei se vocês já viram, mas eu resenhei dela aqui com Armas Sonolentas, eu vou deixar aqui nos cards. Nesse livro, ela parte de uma investigação do que é a literatura, perpassando questões indígenas e da própria ancestralidade indígena chilena. Né? Então ela fala sobre a própria negação do pai e do avô de fazerem parte de uma ancestralidade indígena, né? De uma descendência indígena, quando para ela era evidente pela sua fisionomia, né? E quando ela fala isso e a gente olha para a foto da Carola, a gente também percebe essa evidência, né? Mas que algumas pessoas precisaram por muito tempo e ela chega a essa conclusão, se afastar disso, né? Porque ser percebido como indígena naquela sociedade em que os indígenas para a gente têm um paralelo muito grande com os negros, no sentido de estarem nos espaços subalternizados, é muito violento, né? Então a gente não viveu isso, a gente não sabe como é, e essa realidade paralela do resto dos países da América Latina acaba dificultando que a gente entenda um pouco, ainda que no Brasil a gente tenha preconceitos com indígenas, né? Mas é de outra ordem. E ela vai explorando as questões das narrativas orais, ela vai explorar narrativas religiosas, ela vai falar de tudo, ela vai falar de Úrsula Caleguã, da teoria da bolsa, da ficção, ela vai falar. Cara, assim, não tem um assunto que eu acho que ela não fale, sabe? Ela vai explorar a obra do Cervantes, e é muito interessante porque ao mesmo tempo que ela tá explorando tudo isso, ela tá criando ficcionalmente, né? Então tem grandes partes esse livro, e enquanto ela explora uma coisa, ela também vai fazer uma exploração literária sobre o assunto que ela tá debatendo nos ensaios. E a gente tem isso em paralelo sendo criada. Então, por exemplo, tem um momento que ela fala que ela compra um manual de lidar com as plantas, e eu não lembro o nome agora, mas é um tipo específico de jeito de lidar com as plantas, e ela fala sobre como ela decide criar uma literatura permacológica. É isso, permacologia. E ela começa a aplicar os conceitos da permacologia na literatura e começa a fazer experimentações sobre esse livro, né? Sobre esse texto, sobre esse material. É assim, apaixonante. É um livro que eu engoli, eu li em um dia, porque eu não conseguia deixar de querer estar dentro da cabeça da Carola e acompanhar todas essas investigações que ela fez. E os debates sobre Hilda Hilst, Virginia Woolf, fungos e povos indígenas, história latino-americana, tudo que me encanta profundamente. E eu também queria deixar aqui guardado e registrado, né? Eu li esse livro para um projeto do Salvo Conteúdo, que é um perfil lá no Instagram que me convidou para fazer esse projeto. Então, quem me seguia lá no Instagram tinha um desconto nas aulas. Então, me sigam no Instagram para receber esses cupons e tal, que tem uma duração mais curta e eu não consigo trazer para vocês aqui. E aí a gente teve um grande encontro com a Carola, que também foi profundamente encantador, né? Ela fala muito do Davi Kopenawa, que eu também já li e amo, A Queda do Céu, vejam essa resenha, tudo na minha vida. Enfim, e aí a gente teve esse encontro que foi maravilhoso, que promoveu um debate ainda mais amplo sobre esse livro e que me deixou mais encantada com a inteligência e com a amplitude da produção da Carola, tá? Esse livro aqui, ele é publicado pela editora Relicário e tem um podcast muito legal do Rodrigo Casarino, página 5, com a Carola a respeito desse livro. Eu vou deixar o link para vocês aqui embaixo. Não deixem de ouvir, porque assim é uma preciosidade. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessas minhas três dicas de leitura de coletânea de texto. Eu costumo juntar eles aqui, mesmo que não tenha uma relação temática, porque eu tenho a impressão de que, ó, 20 minutos de bruto nesse momento, falar de três livros e ficar fazendo três vídeos de 6, 7 minutos, talvez não valha tanto a pena, sendo que vocês podem chegar aqui e saberem de qual vocês querem pela barrinha, tá? Me digam se vocês gostam desse formato, para eu falar um pouco mais desses livros que não são necessariamente romances e que também não são necessariamente ficção, né? Mas podem ser, como o da Carola, que flerta com essa questão de gênero, ou melhor, com a implosão do gênero. Mas enfim, deixem seu like, isso ajuda muito a plataforma a entender que o meu conteúdo é relevante. Se inscrevam no canal também para receber os meus conteúdos lá no seu feed. Também, se quiserem apoiar financeiramente o B de Barbárie, é só entrar no catarse.me/B de Barbárie. É a partir de R$ 8, ou seja, um litrão, um cafezinho com pão de queijo. Vocês me ajudam mensalmente a manter o projeto aqui. Então, um beijo grande a todos vocês que me assistiram e também aos apoiadores que vão ter seus nomes passando aqui. Até a próxima. Fui!